Programa Mandou Bem com Jussiê Ramalho. Oferecimento, Rayobate Baterias Automotivas. Ligou, pediu, chegou. Alumiaste, alumínio e acessórios. WhatsApp 987134373. Bebelu Sanduíches, o melhor point da Avenida Bel Cabral. MC Caixas e Arte em Laser, tudo em caixas para sua festa. WhatsApp 991978996. Restaurante Pedacinho do Seridó, venha se deliciar com a culinária seridoense. Pronto Pet e Vet House, o seu amigo pet em boas mãos. WhatsApp 996238588. Argamassa Supercola, é mais qualidade para a sua obra. WhatsApp 4103-2663. E o Mandou Bem é assim, empreendedorismo direto, puro e na veia. Vamos conhecer hoje duas histórias maravilhosas. Um de um plano de funerária, que muita gente fica preocupado. Ah, será que eu compro? Será que eu não compro? Mas que todo mundo precisará um dia. E a outra história de um empreendedor que começou vendendo nas bancas de revistas de Natal, que trabalhava, vendia para mim, inclusive, na minha banca. Mas eu não vou contar a história não, deixa que ele mesmo conte. Eduardo Paixão, muito obrigado por participar do Mandou Bem. Obrigado você pelo convite. E dividir com a gente um pouco dessa história vencedora que eu conheci há mais ou menos uns 17, 15 anos mais ou menos, né? Por aí, quando... por aí, já faz bastante tempo. Eduardo, você é paranaense. Sou curitibano, né? Nasci em Curitiba. Eu sou potiguar de coração, porque eu moro aqui desde os meus 4 anos de idade. Então, certo. Eu sou mais potiguado que curitibano. Então vamos lá, você é um cidadão natalense e tal. Você trabalhou em que, Eduardo, ou Paixão, antes de começar onde você está hoje? Ah, eu já trabalhei com muita coisa. Por muita exemplo? Coisa, de verdade. Eu trabalhei desde garçom na praia, de Ponta Negra. Lá nas barracas, antigamente. Exatamente. Alocava prancha na praia. Vendedor de Elma Chips, como você me conheceu lá há muitos anos atrás. Depois trabalhei na Unilever, mas sempre com um pensamento muito empreendedor, sabe? Sei. Eu brinco até com a minha esposa hoje em casa e falo assim, olha, na quarta série, quando eu não tinha dinheiro para comprar os doces que eu queria, eu hoje sei o que se trata, né? Eu permutava com a senhorinha Dona Maria da banca os papéis de carta, que hoje o pessoal nem conhece muito bem o que que é. E eu pegava aqueles papéis de carta, levava para a escola, vendia para a meninada, né? Conseguia ter uma permuta para poder comprar os doces que eu queria dentro da lanchonete lá da Dona Maria. Você vendia os papéiszinhos para as meninas, principalmente? Exatamente. Tinha gente que fazia coleção de papel de carta. Hello Kid, aquela coisa toda. Eu levava uma pasta muito bonita, então eu vendia. Para encantar, evidentemente. Para encantar, exatamente. Vender é arte de encantar. Exatamente. E aí a gente vai aprendendo algumas coisas, né, com o passar da vida. Eu tenho, graças a Deus, tenho uma família muito abençoada que me... sempre incentivou, né? Sempre me deram valores às coisas que eu fazia, né? Então, se eu fosse limpar um quintal, eu ganhava. Se eu fosse buscar um pão num lugar diferente, eu ganhava alguma coisa. Então, sempre... Na verdade, isso era um incentivo para você exatamente. Começar a ver empreendedora, né? Exatamente. E foi assim que eu enxerguei. Então, eu vim devagarinho, né? Subindo degrau, desde entregador de pizza... em várias outras coisas que eu trabalhei aqui em Natal, né? E a gente trabalhou já bastante coisa mesmo. E graças, assim, aos patrões que acabam sendo pais, que acabam te ensinando muita coisa, né? Isso é importante. Muita gente olha para os patrões assim meio com raiva, porque tá ganhando dinheiro nas minhas costas. Não, eu olhava para eles com admiração, porque... Paixão, tem uma coisa interessante. Você, Paixão, olhava com paixão, né? Exatamente, com admiração, com paixão. Olha só, Paixão. Muita gente, quando eu falo, eu tive uma banca de revistas, eu trabalhava de 6 da manhã às 11 da noite e tal... Muita gente, às vezes, nem acredita, mas está aí uma testemunha ocular. Eu sou testemunha. E outra coisa, nossa banca, você chegava lá, a gente estava sempre de bom humor. Sempre. Mesmo trabalhando bem. Sábado, domingo, feriado, dia santo. E é o que eu digo para as pessoas que querem vencer na vida. Todo mundo quer vencer. Todo mundo quer se dar bem, quer prosperar. Mas poucas pessoas querem se sujeitar a pagar o preço do sucesso, a pagar o preço para melhorar de vida. E não mudei nada, assim, é a mesma coisa, mesma brincava, pessoa, tratava todo mundo muito bem. E eu tive o privilégio, né, José, de acompanhar você até no começo dessa sua carreira, porque acabou que nossos destinos se cruzaram em outros momentos.
Eu comecei a trabalhar com uma empresa de evento corporativo, que o do Andrade, que você conhece, do Felipe, né? São meus grandes amigos até mandar hoje. Um abraço para Felipe, né? Que é um gente muito grande boa. Grande amigo, grande meu amigo. Meu primeiro apresentador da LaserTech foi ele que me indicou o que comprar. Eu lembro, eu trabalhava com ele naquela época. É lá em Candelária, né? Exatamente, exatamente. E aí a gente, eu tive esse prazer de conhecê-lo e depois a gente, você foi seguindo o seu caminho e eu fui para um outro caminho, que foi trabalhar numa empresa gaúcha que veio trabalhar aqui no Sei, se organizar aqui. Isso, veio se organizar aqui, administra o Teatro Riachuelo, né? E administra outras casas no Brasil, né? Certo. E a empresa naquele momento ainda era um âmbito muito familiar, então foi bacana porque a gente conseguia ter muito acesso ao dono da empresa, aos diretores da empresa. E isso fez com que os laços fossem se estreitando, que é importante. E você foi aprendendo, né? É, com certeza, demais. E aí hoje, esse mundo deu uma volta por cima, você deu uma girada 360 graus. Graças a Deus, deu. Você hoje trabalha onde? Hoje eu trabalho para a Opus ainda, né? Há 12 anos já, vai fazer 12 anos que eu trabalho para a Opus, né? Hoje é a maior empresa de entretenimento da América Latina. E eu sou um dos coordenadores aqui da região Nordeste. Então eu sou responsável por que maravilha, três casas aqui. Viajo, vivo nessa ponte aérea Rio, Recife, Natal e Fortaleza, porque são três teatros, né, que a gente acaba administrando. E cada dia um aprendizado novo, né? Me diga uma coisa, gerir estrela não é fácil, né? É difícil, mas... Não precisa responder, eu sei é difícil. Vai lhe comprometer, eu sei. Não, de forma alguma, mas assim, a entrega é importante demais, né? A gente sabe que nada é mais importante que a entrega. Então, para nós, vender o sonho para o cliente é importantíssimo. Né? É porque vocês, na verdade, vocês atuam em três estados e fazendo shows de teatro, shows musicais e tal. Exatamente. Então, às vezes, tem muitas estrelas, né, que exigem... Assim, a empresa que eu trabalho, ela atua no Brasil inteiro. Sim. Né? Ela é uma empresa já de porte nacional. Mas a parte que me diz respeito realmente é aqui no Nordeste, né? Uma coisa mais regional. Tá, mas quando chega essas estrelas no teatro, como é o relacionamento dela com vocês? Olha, tem alguns artistas que são muito humanos, né? São muitas pessoas, como eu e você aqui, conversando, tranquilo, senta ali no bastidor ali, a gente conversa normal, sem nenhum tipo de vaidade. Mas alguns, eles... Gerir vaidade não é fácil, né? É difícil, é difícil. E gerir esse grupo que trabalha com você, certa quantidade de pessoas que dependem de você, como é? Olha, é um desafio, mas graças a Deus eu tenho assim, pessoas muito capacitadas, né? E isso é importantíssimo. Então eu tenho assim, técnicos de som, de luz, palco nas casas que conseguem me dar um feedback importante, né? Para a gente poder melhorar sempre, né, a nossa entrega. Como é que é feito? Porque as pessoas vão para um teatro e já chega lá na hora, tudo muito bonito, tudo bacana, mas não sabe que por trás, por exemplo, eu dou palestras no Brasil e fora do Brasil. E poucas pessoas sabem que você vai antes, que você ensaia, que você faz um preview, né? Tem todo um trabalho prévio, né? Quando as pessoas chegam naquele teatro ali, lindo, deslumbrante, não sabe o quanto é trabalhoso, né? É muito trabalhoso. Quantas pessoas empregam, por exemplo, você emprega num show de grande, de médio porte? Quantas pessoas são utilizadas em média? É diretamente em torno de umas 30 pessoas. Diretamente. Né? Indiretamente. Fora a equipe do artista que chega, né? Sim, sim. Indiretamente de carregadores, camareira. Sim. Aí a gente pode, dependendo do espetáculo, chegar a 200, 300 pessoas diretamente. Mesmo, assim, indiretamente, quero dizer. Maravilha. Por causa das empresas, né? E você aprende tudo isso aí? É, a parte do palco é minha responsabilidade, que não dá pra gente gerir três casas ao mesmo tempo, né? Então, a parte do palco, eu tenho, graças a Deus, grandes amigos que trabalham comigo e gerem outras partes dos teatros, né? E a gente soma, né? Faz uma soma para poder. Aí você chama, tem um som que você contrata, né? Ou o som é do teatro também? É, o som é do teatro. A gente preza muito pela qualidade, né? Pelo encantamento mútuo, né? Vamos dizer assim. Então a gente tem um equipamento hoje lá, que é um equipamento, um dos mais modernos do mundo, posso dizer, sem sombra de dúvida, nas três casas. Então a gente hoje, a gente pode fazer uma entrega muito fantástica para os artistas. E né? Nós temos muito orgulho do Teatro Riachuelo, porque todas as pessoas, eu já dei três palestras lá, e sempre que eu vou lá, e sempre que eu conheço alguém ó, nesse mundo afora, todas as pessoas que passam para aquele teatro dizem, você é extraordinário. A acústica é maravilhosa, o som exatamente, é perfeito. Exatamente. É muito bom. Acho que é um dos legados mais importantes que o seu Nevado deixou aqui para o Rio Grande do Norte. E era um visionário, né? Porque as pessoas não acreditavam. É uma ferramenta cultural sem
precedentes aqui nesse estado, né? É o maior teatro do Rio Grande do Norte. É, posso dizer, sem sombra de dúvidas, que é o melhor teatro, é o melhor em infraestrutura do Nordeste. Eu não sei se você já teve a oportunidade de ir lá no formato pista, porque ele, além de tudo, é uma casa dançante. Ele não, é, não, ele, formato ele, pista é, não. Ele é mutante, então, assim, a gente pode... Ele é tanto teatro como uma casa de show. Ah, beleza. Então, aproveita aqui para ele convidar num próximo show que a gente tiver se Deus lá pista. Quiser. Vá lá, leve sua esposa para aproveitar. Eduardo, qual é a mensagem que você diria para as pessoas que estão começando numa empresa pequena ou começando num emprego pequeno e que pode motivar essas pessoas a dar uma repaginada na vida e saber que tudo é, o impossível está entre as duas orelhas, no meio da cabeça, naquela câmara? Tá. Olha, a mensagem que eu posso deixar para as pessoas é o seguinte: acreditem naquilo que vocês têm como ideia, como sonho. Não achem que sozinho vocês vão conseguir fazer tudo, porque vocês não vão. Vocês precisam ter parcerias, ter amigo, ter família para poder ajudar vocês. É importante você ter um amparo. Um amigo pode não te ajudar financeiramente, mas na pelada faz você ter um pouquinho mais de calma, desestressar para ter paciência no outro dia, para trabalhar. Enfim, você precisa ter uma equipe atrás de você para você poder crescer. Então, faça contatos, forme amigos, time, e sempre seja o motivo de orgulho para todos eles, né? Faça a coisa certa, numa linha reta, que tudo vai dar certo. Uma hora vai dar certo para você. Para mim, deu. É a paixão na veia pelo empreendedorismo. É isso. O nosso mandou bem assim. O tempo todo, gente que gosta de fazer o que faz, que ama o que faz. O mandou bem vai para um rápido intervalo, agradecendo demais a você, paixão. E dizer, voltaremos em rapidamente um minuto com muita paixão para continuar histórias empreendedoras. Preencha-se de felicidade, saboreando nossa culinária regional. Aqui no Pedacinho do Seridó, temos um completo buffet para você se deliciar junto com toda a família. E temos uma novidade. Venha com a camisa do seu time e ganhe uma sobremesa regional grátis. Experimente também as nossas delícias no conforto da sua casa, através do nosso delivery. Restaurante Pedacinho do Seridó. O gostinho do Seridó mais perto de você. Avenida Praia de Genipabu, 2085, Ponta Negra. Ligue 84999952171. Vai construir ou reformar? Leve mais qualidade para a sua obra. Argamassa Supercola e Tintas Supercolor. São mais de 2.000 lojas no Nordeste revendendo nossos produtos. Para sua construção ou reforma, trabalhe com o melhor. Exija produtos Supercola e Tintas Supercolor. Conheça nossa linha completa no Instagram ou em uma loja pertinho de você. Supercola é mais qualidade para a sua obra. Para adquirir nossos produtos, procure um representante em sua região. WhatsApp 4103-2663. A Alumiaste Alumínio e Acessórios tem para você vidraceiro, metalúrgico e marceneiro a maior variedade em puxadores em aço inox. Temos também alumínio nas cores natural, preto, branco, fosco, madeira e champanhe. Uma equipe pronta para lhe atender. E o melhor, em dois endereços, Parnamirim e Mossoró. Alumiaste, tudo em alumínio para você. WhatsApp 98713-4373 e 2030-1303. Uma empresa do Grupo Pereira. Se a bateria parou, a Rayobat tem a solução. Ligou, pediu, chegou. A Rayobat vai até você. Aqui você encontra baterias para seu carro, moto, caminhão, barco e no break. Somos revendedor multimarcas. WhatsApp 988-390136. Avenida Nevaldo Rocha, 2908, Lagoa Nova. Antiga Avenida Bernardo Vieira. Na Pronto Pet, estamos preparados para cuidar do seu melhor amigo. Contamos com uma equipe qualificada de médicos veterinários e dispomos de serviços como clínica médica e diversas especialidades e exames, cirurgia geral e ortopédica, internamento individual para cães e gatos, laboratório próprio e atendimento a domicílio 24 horas, em parceria com a Vet House, além de um centro de estética para deixar o seu pet ainda mais fofo. 84996238588, 84996784169. MC Caixas e Arte em Laser. Decore sua casa ou sua festa com nossos produtos. Cortamos MDF, pinos, compensado e acrílico. Temos cestas e bandejas para aniversário e casamentos. Caixas e artesanato em barro. Na MC Caixas, tudo em caixa. Rua Tenente Ferreira Maldos, 282A, Centro de Parnamirim. Whats 99197-8996.
A Confraria Fest Massas e a Bebelu Sanduíches juntas oferecem aos seus clientes um lugar aconchegante e inesquecível para toda a família. O espaço ideal para a realização de eventos e aniversários. Um cardápio de dar água na boca, com massas italianas, sanduíches e milkshakes. Venha conhecer! Avenida Bel Cabral, número 1990, Nova Parnamirim. WhatsApp 849-8803-2525. E o Mando Bem está de volta, continuando essas histórias de empreendedorismo puro. Desta vez, cumprimentar e agradecer Marlon Pessoa, que veio mostrar para a gente como é que se dá a volta por cima e se constrói uma carreira de sucesso. Marlon, muito obrigado por participar do Mando Bem. E já perguntando a você, onde você nasceu, Marlon, e quando, até quando você ficou aqui em Natal? Desde já, agradecer o convite aí, tu Mando Bem, tá certo? Eu sou pernambucano, sou de Capoeiras. Capoeiras? Isso, próximo a Garanhuns, principalmente para Garanhuns, que é a cidade das flores, do frio, né? E tem um festival de inverno belíssimo lá, né? Então, olha só, eu sou filho de seu Zezinho Pessoa. Quantos irmãos? São 9 irmãos no total. Hoje, vivos, são 7. Né? Exatamente. Você ficou em Recife até quanto tempo, em Pernambuco, em Cachoeira? Olha só, em Pernambuco eu fiquei até os 19 anos. Né? Meu pai sempre foi comerciante e de lá eu fui para São Paulo. Trabalhei um pouco lá, voltei novamente para Pernambuco. Foi para São Paulo fazer o que em São Paulo? A primeira vez eu fui para trabalhar com uma empresa de ônibus, turismo. Aí trabalhei lá de fiscal de tráfego por 1 ano e 8 meses. A gente lá pegava de 6 da manhã às 21 horas. Aí voltou para Recife? Aí voltei novamente para Capoeiras. Pernambuco, no caso, que é o Pernambuco, né? Voltei para Capoeiras. Aí, logo após, meu avô faleceu, ele morava na Bahia. Aí eu terminei indo para a Bahia passar um tempo lá com minha tia e com meus primos, que quando ele veio a falecer, ele era o dono da casa, né? E a molecada era um pouco nova. Aí não tinha habilitação ainda, o forte lá era mexer com o caminhão, carregar areia e ferro velho. Você, nesses irmãos todos, você era o do meio, mais velho? Mais eu novo? Era... eu sou o do meio. Certo. Do meio. Tem Marcos, que é o mais velho. E chegando lá, né, a gente começou nesse negócio da areia lá e tal, e me veio um sonho de comprar um caminhão. E Expedito, que hoje é meu sogro, que na época era só um conhecido, me fez, o meu irmão ligou para ele e ele fez o convite para mim trabalhar com ele em São Paulo, capital. E terminei indo para lá trabalhar com ele numa empresa de pintura. Né? Naquela época ele era um gatozinho, né? O pessoal chamava de gato. Mas o que era o gado? Gato é aquele, a pessoa que trabalha para a empresa, que leva 5, 6 pessoas. Entendi. Entendeu? Intermedia. Sei. E quando eu cheguei lá, fui para trabalhar como ajudante de pintor. Nessa empresa. Não, fui trabalhar com Expedito. Eu sei. Aí chegando lá, como eu falei, a gente foi trabalhar na empresa de pintura e ele disse, olha, aqui se você for trabalhar por dentro, você vai ganhar na média de R$200 por mês e se for por fora é R$40 por dia. Por fora é na fachada. Eu né? sei. Externo. Aí eu digo, vou experimentar por fora. E aí... Ganha mais, né? Ganha mais, né? Eu digo, fica mais fácil de realizar o sonho. E aí fomos indo, terminou que na sequência uma empresa veio a quebrar, né? A gente prestava serviço para a empresa que prestava serviço para a construtora. Aí terminou a gente finalizando algumas obras. E nesse meio, convidaram você, a gente. Você era pintor, na verdade. Pintor, Pinturas externas. Externas, Certo. Aí nesse meio convidaram o meu sogro, né? Que ele era quem era o gato, vamos certo, dizer. Certo. O empreiteiro. Entendi. E convidaram ele para assumir as obras. E aí se tornamos sócio, né? Que na época não era sogro. Nem eu sei, né? era o seu patrão. Pronto, meu patrão, exatamente. Aí viramos sócio e tocamos o barco, depois abrimos a empresa, que foi Magnífica Pinturas e Decorações. E continuamos tocando as obras, fechamos muitas obras, graças a Deus, e começamos ganhando um bom dinheiro lá. Só que aí terminou que ele foi assaltado 2 vezes. Aí quando foi na 3ª vez, ele disse, vamos embora. Que não é fácil, né? Não é fácil, muito difícil. A emoção de você ser assaltado, a experiência de você ser assaltado, assim, é uma experiência que eu não desejo para ninguém. E eu sei que na última ele disse, eu vou embora. Nessa época, eu já tinha casado, né? Que, voltando um pouquinho antes, né? Hoje que é minha esposa, que é a Ayana, ela estava em Pernambuco com a mãe, aí foi para São Paulo, quando chegou lá,
pintou o clima, a gente terminou namorando, né? Dona Maria, que é minha sogra, não queria muito, quer dizer que eu era meio namorador, né? Aí, mas terminou. O olho brilhava muito. O olho brilhava muito, mas terminou que nos casamos. Voltaram para Pernambuco. Aí não, aí a mulher disse, aí na época ele estava pensando em voltar de Maranhão. Sim. Aí eu digo, não, vamos voltar, vamos para a Bahia. Porque quando eu saí da Bahia, meu intuito era vir para São Paulo, trabalhar, comprar um caminhãozinho, um Chevrolet, que eu tenho vontade de comprar um Chevrolet, era aquele de caçamba, né? Mas aí, graças a Deus, a gente já tinha passado todas as dificuldades e já estava mais ou menos. Eu digo, vamos voltar para lá e vamos tomar a condução? Aí assim, voltamos. Aí compramos um caminhão, levamos a mudança no caminhão mesmo. Aí chegamos lá, compramos uma lojazinha que tinha lá na condução e terminamos que pegamos uma carga, eu peguei uma carga para o RN. Você não conhecia até então? Não conhecia. Não conhecia o RN, mas só de passeio. Sim, eu digo para ficar aqui. É, não. Aí vim um caminhão carregado até de farelo e encostei lá em São José do Mipibu, que minha irmã, né, e meu cunhado Reginaldo moravam lá e moram até hoje, né? E mexeu no ramo funerário. Aí eu fui, a gente conversando, né? E eu falando das dificuldades de material de construção e da estrada. Porque eu também era um meio caminhoneiro. Eu sei, claro. Entendeu? Naquela época. Aí... As estradas do da vida e a estrada da rodagem estavam muito ruim, né? Exatamente. E aí foi onde ele falou do ramo funerário. Sim. Né? Aí ele disse, mas rapaz, vem pra cá, aqui a região é muito carente. Agora tá, assim... Começando agora a parte do plano de assistência familiar. Sim. Que até então não existia, que a pioneira no estado aqui é a Sempre, né? Certo. E pronto, aí a gente fomos conversando e tomando uma pedrada de uísque. E quando foi no meio da madrugada, eu liguei para minha esposa. Digo, mulher, ué. No mesmo dia? No mesmo dia. Digo, prepara aí que nós vamos vir para o RN. Que maravilha. E assim fizemos, né? Foi amor à primeira vista, né? Foi, amor à primeira vista. E aí você chegou em Natal, já veio com a família, trouxe a esposa e o sogro também veio para cá? Não, não. Aí eu voltei, aí peguei a mulher, voltamos para cá, né? Certo. A princípio eu ia abrir a loja lá em Santa Cruz, né? Na Tarra de Santa Rita. Certo. Mas quando a gente estava indo para Santa Cruz, a gente terminou indo por dentro. Aí passando ali por Monte Alegre, Brejinho, aí paramos em Santo Antônio do Salto da Onça. Conheço, a cidade do meu bisavô. Pois é, paramos lá, chegamos lá por coincidência no dia da feira. E eu achei uma cidade muito parecida com Capoeiras, a minha terra natal. Foi quando você abriu a sua empresa. Aí pronto, foi quando a gente começou a abrir na empresa. Como é o nome da sua empresa? É Uniplan. A Uniplan, essa empresa, você está há quanto tempo? Desde aquele momento que você ligou para sua esposa que trouxe para cá e começou lá em Santo Antônio do Salto da Onça, que deu um salto na sua vida, né? Isso. Para hoje estar em 3 estados. É. Quanto tempo demorou isso? Olha, hoje nós temos 18 anos, né, que eu estou aqui. De empresa. Que de empresa, mas antes era o PLAAF. Tá, mas que era, em Rio Grande do Norte. No, né? Rio Grande do Norte, que é o PLAAF, que era minha irmã e meu cunhado. Né? A Uniplan hoje tem 18 anos aqui. Vocês atendem todo o estado? Todo o estado, tanto daqui como, né, da Paraíba. São quantas unidades que vocês têm hoje? Hoje nós temos em torno de 100 unidades. 100 unidades? 100 unidades. Então você emprega muita gente, né? Muita gente, muita gente. É porque a Uniplan hoje é uma empresa muito familiar. Hoje, pronto, meu sogro depois terminou vindo, né? Aí hoje ele tem a loja lá em Nova Cruz, meu cunhado já tem lá em Goianinha, tá. Minha cunhada... É franquia que você faz? Como é que não, é? Não, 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 é só família. Certo. É da família mesmo. Certo. E aí e o produto que você produz, tem uma fábrica? Não. Hoje nós compramos de fornecedores. Você terceiriza tudo, né? Tudo terceirizado. Fica mais barato, né? É, porque a mão de obra hoje é muito difícil, como você sabe, né? Ô, Marlon, o produto que você vende é caixão fúnebre, né? Isso. Não é fácil, né? Difícil. É um produto difícil e, ao mesmo tempo, necessário. Todo mundo sabe que todo mundo tem que comprar um dia. Com certeza, com certeza. Como é que é abordado, por exemplo, o plano familiar que você tem também, né? Isso. Como é que é a abordagem que vocês fazem para vender um produto que quem vai usar não vai ver? Hoje o plano, ele está muito, como é que eu vou dizer, muito eclético, porque o plano hoje, você não faz só o plano hoje. Sim. Hoje tem uma série de coisas tem que, uma estrutura que toda. A pessoa usa em vida, né? Claro. A abordagem não é fácil, né? Ô Marlon, me diga uma coisa, uma curiosidade. Você hoje vende, em média, quantos caixões por mês? Por mês. Não é pandemia, não. Eu não vou dizer uma média de venda. Hoje ainda tem mais o plano. Mais de adesão ao plano. Hoje nós temos uma média de atendimento de 300 urnas hoje mês. Nesse caso, existe pós-venda também?
Existe, existe sim. Como é o seu pós-venda? É saber se deu tudo certo? A pós-venda já começa na hora da aquisição do plano. Quando o cliente compra, faz o plano, aí já tem a menina que já dá a ligada para chegar e explicar, para saber se o promotor de vendas explicou tudo direitinho, entendeu? Quais são os seus direitos. Se não tem dúvida, né? Exatamente. Qual é o Instagram da sua empresa? É Uniplan. Arroba Uniplan. Arroba Uniplan. E o site é www.redeuniplan.com.br. O site é Rede Uniplan. É. Rede Uniplan. Qual o telefone de contato? O 3282-2680. Esse é o da nossa matriz de Santo Antônio, tá certo? Ô, Marlon, qual seria a mensagem? O que você diria para o telespectador naquela câmera ali? Olha só, o que eu diria é porque é um mal necessário. Um mal que não seja um mal. Porque é uma coisa que todos nós um dia vamos precisar. E a parte de um atendimento, ele não é barato. É fato e verdade, um atendimento não é barato. E hoje um plano você paga uma quantia mínima, né? E além de ter os benefícios que você usa em vida, né? Na hora que vem a falecer um ente querido, você está com tudo, assim, com tranquilidade, né? E um serviço que é diferenciado de um serviço que para quem não tem um plano. Fato e verdade. Beleza, muito obrigado por você participar do Mandou Bem, explicar de uma forma muito clara para as pessoas que é preciso a gente estar preparado, né? Com certeza. Nós estamos sempre vendendo um produto, uma ideia ou um serviço. O importante é vender e vender bem. Superar as expectativas de quem está comprando, seja ele qual for. Mandou Bem é isso mesmo? Pois é, estamos terminando mais um Mandou Bem neste domingo. Mas eu te aguardo novamente no próximo domingo às 8h30 da manhã, aqui na TV Tropical Record TV. Tchau! Programa Mandou Bem com Jussiê Ramalho. Oferecimento, Rayobat e Baterias Automotivas. Ligou, pediu, chegou. Alumiaste, alumínio e acessórios. WhatsApp 987134373. Bebelu Sanduíches, o melhor point da Avenida Bel Cabral. MC Caixas e Arte em Laser. Tudo em caixas para sua festa. WhatsApp 991978996. Restaurante Pedacinho do Seridó. Venha se deliciar com a culinária seridoense. Pronto Pet e Vet House. O seu amigo pet em boas mãos. WhatsApp 996238588. Argamassa Supercola. É mais qualidade para a sua obra. WhatsApp 4103-2663. Na Pronto Pet, estamos preparados para cuidar do seu melhor amigo. Contamos com uma equipe qualificada de médicos veterinários e dispomos de serviços como clínica médica e diversas especialidades e exames, cirurgia geral e ortopédica, internamento individual para cães e gatos, laboratório próprio e atendimento a domicílio 24 horas, em parceria com a Vet House, além de um centro de estética para deixar o seu pet ainda mais fofo. 84996238588, 84996784169.